כסתורי דנו מסורר דנו פורטל פלו דיוזיין ותמוס זה סבר, זה כסתורי לא אסום את זה אשכנזים הייתם בין מוצו טיפו זה ספרדים לדמיין דן בשר דיוזיין ותמוס Então, se uma pessoa tem esse costume, ou quer agarrar esse costume, tá bom, alav, beracha. Na alacha, é outra coisa, a verdade é que o costume é assim, essa coisa é boa, não. Cortar pelo. Muitas pessoas têm três semanas de cortar pelo. Então, pode amanhã cortar pelo. E tem três semanas de não cortar pelo. Está, esse costume é bom, e tá bom, alav, beracha.